Olá! Por um mundo onde as pessoas consigam entender com mais facilidade que ser alguém de Deus não significa ser esquisito ou chato, está começando mais um programa parlatório aqui pela TV Pai Eterno. Nós que seguimos uma religião, corremos um risco constante de parecer que tudo que falamos e fazemos precisa ser sério demais. Ainda que tenhamos um cerne que exige foco e profundidade, é urgente que tenhamos uma vida mais leve e menos obsessiva. Não faz mal nenhum rir de nós mesmos. Muito pelo contrário, esse é um sinal de maturidade na vida e na fé. Hoje no programa vamos conversar com duas pessoas que descobriram essa verdade e espalham bom humor pela internet. A primeira pessoa é o padre William Coutinho, da Diocese de Januária, em Minas Gerais, que é conhecido como o padre do TikTok. A outra pessoa que recebemos hoje é o cantor católico Cleiton Saraiva, que também posta vídeos engraçados na internet. Padre William Carlos Viana Coutinho foi ordenado sacerdote em 2018 e é membro do clero da Diocese de Januária, em Minas Gerais. Chamado por muita gente de o padre do TikTok. A popularidade dele é tão grande que ele tem 158 mil seguidores neste aplicativo e aproximadamente 1 milhão e 600 mil views em suas postagens. Ele também atua em outras redes sociais com muita desenvoltura. Olha aí que tipo de coisa ele faz. Frases que irritam os padres, check. Eita, eu comi igual um padre. De forma educada, mastigando 33 vezes sem líquido na alimentação para ajudar na digestão e na assimilação dos nutrientes. Vamos sair. E quem chegar primeiro é a mulher do padre. Né, padre? Padre, eu não sei como é que o senhor consegue. Consigo o quê? Consegue, você sabe, né? Eu sei. É ficar sem... Mulher, né? Ah, isso aí é fácil. Eu quero ver você ficar calado. É divertido, sim. Eu recebo agora, então, o Padre William, que fala com a gente lá de Minas. Padre William, é um prazer receber você aqui no programa Parlatório. Seja muito bem-vindo. Eu já começo perguntando qual é o segredo de sair desse discurso conhecido da Igreja sobre comunicação e encontrar um mecanismo tão poderoso como você encontrou. Primeiro, eu gostaria de saudar todas as pessoas que assistem, né? Todos os que acompanham o programa Parlatório. É muito natural para mim todas essas realidades, né? Eu sempre fiz uso do Facebook, das redes sociais, né? E aí vem essas novas redes sociais que vão surgindo e a gente vai acompanhando, porque me considero um padre jovem, como de fato sou, né? Então, isso é muito natural. A primeira coisa é que é muito natural. É claro que nós precisamos sempre nos atualizar, porque não é possível falar de evangelização hoje sem falar de comunicação, sobretudo nesse tempo que nós estamos percebendo a importância da comunicação, né? Nunca foi tão importante, nunca foi tão urgente atualizar as nossas paróquias, fazer com que elas tenham as suas pastorais da comunicação, que elas consigam chegar aos fiéis sem a presença, porque nos foi tirada essa presença que para nós sempre foi tão comum, né? Então, ficou muito evidente nessa pandemia o quão importante é que a Igreja vá se atualizando, né? Vá caminhando nesse espaço que para alguns ou para alguma parte das pessoas sempre foi algo muito confuso ou algo não tão próximo assim, né? Então, acho que o próprio tempo se encarregou de mostrar um pouco dessa importância. E eu sempre encontrei na Igreja este espaço, nunca me pareceu algo estranho a Igreja, e sempre encontrei conteúdos
eclesiásticos que fizessem com que a gente buscasse, né, amadurecer isso e crescer nesse meio de comunicação. O TikTok parece ser um meio de comunicação rápido. Em poucos segundos, você tem que ter passado uma mensagem completa porque o tempo é fatal. Os padres costumam ter discursos longos para apresentar a mensagem religiosa nas igrejas. Como foi, Padre Coutinho, que você se converteu para esse tipo de comunicação? Eu sempre estive presente em todas as redes sociais, né? Eu tenho um canal no YouTube, fazia uso do Facebook, e aí surgiu o Instagram e a gente vai se adaptando. Quando surgiu o TikTok, eu tive um pouquinho de dificuldades de entendê-lo, né? Eu não amei, não foi um amor à primeira vista, não. E aí eu vi o que que as pessoas faziam, não estava bem entendendo o que que era, no início parecia que eram umas dancinhas, e eu falei, eu não vou me adaptar a essa rede, porque eu não vou dançar, acho que isso. Enfim, tive um pouquinho até de preconceito com o TikTok. O que me fez ver o TikTok com outros olhos foi ver outros padres lá, porque eu não fui o primeiro e nem fui pioneiro no TikTok, não. Conheci outros padres, primeiro estrangeiros, depois eu percebi que isso estava se espalhando um pouco aqui, conheci alguns padres até próximos a mim que começaram a se utilizar, e aí. Eu também quis, né, de alguma forma, me utilizar disso, porque eu percebi o alcance, né? Foi naquele auge da pandemia, onde as pessoas estavam de fato mantendo o distanciamento social, não estavam saindo de casa, era aquele período mais forte que parece que havia uma obediência maior por parte da população, no que diz respeito ao distanciamento e isolamento social. E aí. A rede cresceu, né, por conta disso, porque as pessoas estavam em casa, elas tinham tempo para esse tipo de coisa. E aí eu vi muito conteúdo católico, muito conteúdo cristão, né, e aí eu também quis dar a minha contribuição nisso, né. Não esperava que seria a explosão que foi um pouco. Na verdade, eu fiquei até sem entender, porque na minha cabeça era algo para ficar ali só entre os conhecidos mesmo, depois a gente apagaria, ninguém mais falaria sobre o assunto, e de repente isso foi tomando uma proporção muito grande, e eu percebo que houve uma aproximação muito grande com as pessoas, né? Eu notei também que você reproduziu um post do padre Fábio de Melo no ano passado, por ocasião das eleições. Eu gostaria que você falasse, por favor, sobre a importância do apoio entre os padres que enfrentam os desafios da evangelização nos dias de hoje. A importância, olha, a minha própria atuação é o fruto de alguém que viu que outros padres também faziam. Talvez eu não tivesse a coragem de fazer, né, se eu não visse que outros padres, irmãos padres, irmãos no sacerdócio também estivessem fazendo. Então, ver os padres que já trilharam esse caminho é para mim uma inspiração, é para mim um estímulo de. E até uma forma de eu saber o que eu posso e o que eu não posso fazer, né? Porque às vezes você se perde, né? Eu vou entrando nessas novidades, aí tem tanta coisa a gente quer acompanhar, mas tem coisas que não convém, né? E como é que você vai saber o que convém e o que não convém? Tem hora que você está sem bom senso, tem hora que seu bom senso não funciona. E aí você vai recorrer àqueles irmãos que já trilham esse caminho e que têm mais experiência que você. E vão dizer, olha, padre, cuidado com isso, né? Cuidado com essa exposição que é demais, padre. Ó, não faz assim não, porque isso pode ofender alguém. E eles vão lhe ajudando nesse sentido. Então, eu acho que ter irmãos padres nos estimula e, ao mesmo tempo, nos dá uma segurança, né? De falar, olha, eu vou caminhando aqui e vou olhando para ele, porque ele já trilhou esse caminho. Então, eu posso, se ele já passou por isso, eu posso passar por aqui também. Eu acho que. E o mais importante de tudo, e que todos eles, isso é unânime, todos eles sempre falavam, né? Os que conheci, olha, se preocupe com a evangelização, né? Que as pessoas tem um outro olhar da igreja quando verem o seu ministério, quando verem o seu trabalho, aquilo que você faz, né? Que elas possam olhar para a igreja com leveza, né? Que elas possam ter uma outra perspectiva. E de fato isso acontece, né? O meu público no TikTok é um público bastante diverso. Não são pessoas estritamente católicas.
Algumas pessoas são até de outras denominações religiosas, né? E quando eu vejo, assim, nas conversas com elas, elas dizendo, olha, padre, eu tinha outra visão da igreja, olha, padre, eu entendia que ser padre era outra coisa. Aquilo me deixa tão bem, né, de perceber que eu pude ser uma ajuda, não por meu mérito, nada disso, mas poder ter sido para essa pessoa um sinal da igreja do Senhor e poder dar a ela um novo rosto, né? Eu acho que isso vale muito a pena, né? Porque isso faz aproximar, né? E qual é o intuito das redes sociais se não nos aproximar, né? E qual é o intuito da experiência com Deus se não essa de estar próximo dele, né? Eu acho que é possível conjugar as coisas com muito bom senso, com muita calma, com muita cautela, né? Eu acho, mas os irmãos padres que já estão nesse mundo da comunicação, com toda certeza, são uma inspiração, né? A gente olha e diz, olha, por aqui eu posso ir porque meus irmãos já trilharam isso. Aqui no programa sempre terminamos trazendo uma citação para que o nosso convidado faça um comentário. Trouxemos para você uma frase do escritor Amos Oz, cofundador do movimento pacifista Paz Agora, falecido há 2 anos. Ele dizia, abre aspas, nunca vi um fanático com senso de humor, nem nunca vi uma pessoa com senso do humor se transformar num fanático, a não ser que ele ou ela tenham perdido o senso de humor. Fecha aspas. Eu não conhecia esse pensamento, mas agora eu vou usar ele para a minha vida. Muito obrigado, padre, por me apresentar. Quando eu me lembro, quando eu tinha meus 15 anos de idade, o que me encantou na igreja, o que me chamou a atenção e o que me fez querer ser parte da igreja, membro vivo da igreja, foi justamente a possibilidade que alguém teve de me mostrar a leveza que é ser de Deus, né? Eu não fui apresentado a Deus como uma série de tarefas que eu tinha que cumprir, ninguém me apresentou a Deus como uma série de regras que eu deveria seguir, ao contrário, a forma como eu conheci a Deus foi de uma maneira leve, né? Foi como quem era apresentado a um amigo, né? Em um ambiente leve, em um ambiente de humor, inclusive, né? Em um ambiente de uma juventude muito fervorosa. Então, eu considero que aquilo que eu recebi, eu procuro transmitir também, né? Porque foi fundamental na minha vida ter conhecido Deus dessa forma, né? Foi capaz de transformar toda a minha vida, porque eu não sentia que eu estava carregando um fardo, ao contrário, eu sentia que eu estava, de fato, experimentando a amizade com alguém, né? E eu penso que a nossa experiência com Deus precisa ser isso. Padre William, muito obrigado pela presença em nosso programa. Eu agradeço, Padre Rafael, me senti honrado, tá? Me senti até muito importante quando fui chamado para fazer uma entrevista. Depois do intervalo, vamos conversar com um jovem também acostumado com redes sociais e que também quer evangelizar por meio delas. Até já! O que você faria por amor? Faria promessas? Abriria mão de si mesmo? Vamos falar sobre prova de amor, de alguém que por amor foi condenado e crucificado, morto e sepultado, mas que venceu a morte e ressuscitou, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai. Retribua o amor de quem doou a própria vida por você. Estamos de volta com o programa Parlatório. Falamos agora com o Cleiton Saraiva. Ele nasceu no interior do Amazonas, na cidade de Ipixuna. Ele mora em São Paulo desde 2010, ou seja, há quase 11 anos. Está no 5º ano da Faculdade de Psicologia. Canta na igreja desde os 9 anos de idade. Já tem 5 CDs lançados. O mais recente foi lançado no ano passado, em plena pandemia. Ele tem 120 mil seguidores no Instagram, quase 100 mil seguidores no TikTok e 7 mil no Twitter.
Veja o que ele faz na internet. Deus, é sim ou não? Me dá uma resposta. Entendi, senhor. É engraçado, não é? Eu converso agora então com o Cleito, que nos atende lá da cidade de São Paulo. Cleito, é um prazer muito grande receber você aqui no programa Parlatório. Na primeira parte do programa de hoje, eu entrevistei o padre William Coutinho, da Diocese de Januária, em Minas. Ele ganhou a fama como o padre do TikTok e tem mais ou menos o mesmo número de seguidores que você. Eu quero começar perguntando a você o mesmo que eu perguntei para ele. Qual é o segredo de sair do discurso sobre comunicação na igreja e encontrar mecanismos tão poderosos como vocês encontraram? Olha, padre, eu ousaria dizer que a coragem. O segredo seria a coragem de dar a cara a tapa, sabe? De não se importar com os julgamentos, sobretudo nesse contexto em que a gente vive hoje, de, por exemplo, você chegar na rede social e querer evangelizar, produzir conteúdo cristão. Você vai ver que algumas pessoas vão dizer: nossa, mas esse cara da igreja e tá evangelizando dessa forma. É, ou seja, a coragem de se expor, de dar a cara a tapa, de assumir o chamado que Deus me fez, sem dúvida é o segredo, porque se não fosse por Jesus, né, e por amor às almas, às vidas, né, que ele me confiou e que ele me manda, né, e o chamado que, onde ele me diz, eu te chamei e eu te envio, né, independente de onde você tenha que ir. Esses aplicativos têm perfis diferentes e também parecem exigir linguagens diferentes. Como você se vira para inserir conteúdos neles, respeitando essa ideia e não postando a mesma coisa em todos eles? Padre, é engraçado que às vezes eu estou vendo TV, de repente me vem uma ideia de um vídeo diferente, né? Porque a gente tem que ser criativo, né, para atrair o jovem. A gente precisa ser criativo, sobretudo no mundo hoje em que a gente vive, em que o mundo oferece milhões de coisas. Se a gente não se inspirar, estudar e pensar para atrair, né, para alcançar o jovem, a gente vai perder os jovens para o mundo. A gente vai perder as pessoas para o mundo, porque o mundo vai oferecer zilhões de coisas, né, aí que são atrativas para os jovens. Então, nós precisamos, né, buscar, né, conteúdo que seja atrativo, que consiga prender, né, a atenção. E aí, então, para a gente, é importante que a gente reflita e busque cada vez mais, né, essa interação com o público, levando coisas que consigam prender a atenção deles. Né? Então, às vezes, eu estou vendo TV, de repente, me vem uma ideia de um vídeo. De repente, eu tô lendo a palavra de Deus, me vem uma ideia de um vídeo. Né? E sempre buscando, como você falou, conteúdos diferentes, mas todos, né, que transmitam essa mensagem de evangelização, um conteúdo que eu considero cristão. Então, é assim, né? Às vezes, ou outra, eu costumo dizer que é o Espírito Santo, né, que vem e que me dá inspiração. Ele, sem dúvidas, me inspira a poder fazer com que as pessoas fiquem presas, sabe, no vídeo, de que aquilo cause nelas uma reflexão maior. Você se apresenta como estudante de psicologia. O que essa experiência na internet com a religião tem ajudado no seu estudo? Tem me ajudado muito. Inclusive, eu falava isso com uma professora minha no semestre passado, que eu falava assim para ela, porque ela me segue nas redes sociais. Foi engraçado que ela, um dia depois da aula, ela me chamou e falou assim: nossa, muito legal o conteúdo que você posta nas redes sociais. Eu não sabia que você era cantor católico, que você tinha esse lado bem-humorado para o humor, para a evangelização, né? Porque aqui na sala de aula você é sempre mais sério. Eu falava para ela que é engraçado que toda essa exposição que eu sofro nas redes me ajuda muito. Porque, por exemplo, eu estou no último ano, que é o quinto ano, e desde o início do quarto ano eu já atendo na clínica da faculdade. Já tenho todo esse processo
de ter contato com o paciente, é um ano atendendo pacientes na clínica da faculdade, e toda essa exposição me ajuda, sabe, na minha comunicação com o paciente, né? Na forma como, por exemplo, eu levo o paciente a uma determinada reflexão a cada término da nossa terapia. Então, assim, isso me ajuda muito, tem me ajudado muito, né? Porque eu já vinha de um contexto onde eu dava entrevistas, onde eu participava de programas de TV, de onde eu estava em cima do palco cantando para milhares de pessoas. Mas você mostrar um lado até então desconhecido, como, por exemplo, o humor, né? Porque eu comecei a fazer vídeos de humor nas redes sociais depois que começou a pandemia, porque eu pensei assim, tá, mas e agora? E o conteúdo que eu levo para o meu público é o conteúdo somente das viagens, dos shows, das pregações, dos lugares onde eu vou. Eu falei assim, agora que eu não tenho mais isso para oferecer, eu preciso arrumar outros meios de evangelizar. E foi quando Deus foi me ajudar. Eu nem sabia que eu tinha, de alguma forma, esse talento para o humor, né, digamos assim. E acredito que assim, Deus vai me inspirando e vai me ajudando, sabe? E isso também se reflete, sem dúvidas, na minha faculdade. E a sua carreira de cantor? A pandemia deve ter impactado, mas você continua com planos para os próximos tempos? Olha, padre, a pandemia impactou praticamente 100%, porque assim, eu vivo da missão, né? Ao mesmo tempo em que a minha missão me proporciona, por exemplo, eu moro aqui em São Paulo, a minha família toda é do Amazonas. Eu moro aqui em São Paulo sozinho, então eu pago aluguel, então eu tenho custos com conta, faculdade, né? Todo um custo para me manter aqui em São Paulo. E todo o dinheiro que eu ganhava com as missões, com os shows, com as pregações, com palestras, enfim, tudo isso era revertido em prol da evangelização, né? Pagando os meus CDs, pagando os meus clipes, né? Me sustentando aqui. Então, com a pandemia, né, que veio aí a parar por completo com os eventos, eu sofri um baque muito grande, porque hoje, inclusive hoje, né, depois de um ano, durante esse ano todo de 2020 e ainda agora, né, eu estou contando com a ajuda dos meus pais financeiramente, eles estão me ajudando com muito sacrifício, né, mas eu fico pensando, tudo bem, eu que vivo da missão, que vivo da música, mas imagina quem não tem os pais que podem, de alguma forma, ajudar, sabe? É bem complicado. Então, assim, mas graças a Deus a evangelização não pode parar. E Deus vai criando meios, né? Deus vai abrindo portas, vai mostrando pessoas que nos ajudam para que a evangelização mesmo não pare. Então, assim, em novembro do ano passado eu lancei um novo CD, né? Lancei um novo... Inclusive, ele está aqui, ó. Lancei um novo disco... Esse novo disco se chama Deus Anda Comigo, e ele é uma experiência de tudo que eu vivi durante a pandemia, e a certeza de que Deus anda comigo, independente de por onde eu passo, onde eu esteja, o que eu esteja enfrentando, Deus anda comigo. Aqui no programa sempre terminamos trazendo uma citação para que o nosso convidado faça um comentário. Trouxemos para você uma frase do Papa Emérito Bento XVI. Ele falou isso quando escreveu uma mensagem aos comunicadores em 2013. Ele dizia, abre aspas, a capacidade de utilizar as novas linguagens requer-se não tanto para estar em sintonia com os tempos, como, sobretudo, para permitir que a riqueza infinita do Evangelho encontre formas de expressão que sejam capazes de alcançar a mente e o coração de todos. Fecha aspas. Perfeito. Perfeito, perfeito, padre. Você imagina, diante dessa fala do nosso Papa Emérito Bento XVI, eu vou deixar um questionamento às pessoas que estamos assistindo. Se Jesus vivesse nos dias de hoje, se Jesus vivesse nos dias de hoje, que eu falo assim, andando aqui pela terra, como ele viveu lá no tempo que esteve na terra, Jesus utilizaria dos meios de comunicação, evangelização, seja redes sociais, internet no geral, para levar a sua mensagem? Porque eu não tenho dúvidas de que se Jesus estivesse aqui hoje, vivendo conosco na Terra, ele estaria nas redes sociais evangelizando.
né, dando mais ênfase à sua mensagem, porque Jesus era ousado. Jesus ia, não interessava a quem fosse ou onde estivesse a pessoa. Jesus simplesmente ia. E Jesus falava, Jesus pregava, sabe? Então, essa mensagem, né, do Papa Bento XVI, nosso Papa Emérito, de nos encorajar, né, a criar formas de levar o Evangelho, né, formas fecundas que consigam alcançar o coração das pessoas. Isso é muito importante. Isso me lembra também muito aquela carta do Papa João Paulo aos artistas. Cleiton, boa sorte e obrigado pela presença sua aqui no programa. Muito obrigado, obrigado pelo carinho, obrigado a você que esteve conosco aqui nesse programa parlatório. E Deus abençoe muito, Padre, a sua missão, a missão aí da TV Pai Eterno e a missão de cada um das pessoas que estão nos acompanhando hoje. Deus abençoe vocês. Grande beijo. Eu agradeço também a você que acompanhou o programa de hoje. Muito obrigado e até a próxima.